Prendidos, três homens foram prendidos, entre eles um uruguaio. O trio tava com drogas, não foi pouca não. Micropontos de LSD, haxixe, comprimido de êxtase, semente de skunk, bola na rede. Não, tem nada a ver não. É uma espécie de maconha cultivada em laboratório, chamada também de super maconha. Quem traz informações para nós é Juliane Barreto. Alô, Juliane, no ar. O material foi apreendido em uma operação realizada na madrugada do sábado para o domingo em vários distritos do município de Tibau do Sul. A Polícia Militar realizou várias abordagens a veículos e em uma delas encontrou uma grande quantidade de droga dentro de um veículo tipo Fiat Uno, que vinha sendo conduzido por um motorista uruguaio. O veículo já estava entrando na Praia de Pipa quando foi abordado pela polícia. Dentro do carro, os policiais encontraram 274 micropontos de LSD, 350 gramas de maconha, 17 gramas de haxixe, 15 comprimidos de êxtase e também várias sementes de skunk, uma droga cultivada em laboratório, também conhecida como super maconha, porque possui efeitos bem parecidos com os da maconha, só que com maior intensidade. No celular do motorista uruguaio, a polícia encontrou ainda várias mensagens de encomendas da droga. O motorista também apontou um proprietário para o material, um gaúcho que reside no povoado de Pipa e que também foi autuado. Já no início da manhã de domingo, um dono de uma pizzaria foi autuado porque foi flagrado vendendo vários papelotes de cocaína a um cliente. Os dois foram encaminhados até a delegacia, mas somente o comerciante foi detido. Juliane Barreto para o Patrulha da Cidade. Obrigado, Juliana. E não basta já os traficantes, os mojentos, nós temos aqui os caras vêm do Uruguai para cá também. Aí vai entregar na Praia da Pipa. Praia da Pipa. A Praia da Pipa tem muita gente decente, viu? Acabar com essa história, todo mundo quando fala em Pipa, diz, meu irmão, é muita droga, tem droga em todo canto. Agora, a Pipa, o problema é que tem um bocado de gringo como esse daí, vem pra fazer sacanagem, né? Aliás, Kleber Salles tá falando aí que a rua São João, com Albert Silva, tá o quê? Um lixo grande, é isso? Lixo, diz que tá um fedor, a coisa mais triste do mundo. São João com a Alberto Silva. E eu faço aqui um relato, meu amigo França, o galego, amigo do meu mecânico Van, enfrenta o mercado da 6, Avenida 6 com a Avenida 4. Gente, eu não sei se foi caerno que foi. Fizeram um trabalho que arrancaram todo o calçamento, depois colocaram o calçamento, mas não colocaram o asfalto. Tá tudo escavacado e os carros batendo e arrancando os pedaços embaixo. Pelo amor de Deus, vamos fazer um serviço decente? Bom, quando a gente desce o cacete aqui, desce o cacete, aí fica todo mundo dizendo, a gente tava dizendo cacete, porque não sei o que. Não é nada não, pô, tem que ter seu cacete errado. Avenida 6, toda esburacada, e foi provocado o que cavaram lá para consertar. Consertaram, mas não deixa do jeito que era. Aí fica invocado o negócio. E aí, Zé Bonitinho? Igualzinho. Olha, o acidente deixou duas pessoas feridas na Avenida Bernardo Vieira no último sábado. O condutor do veículo disse à polícia que bateu no poste após ser fechado por um outro veículo. Coloca no ar. Se os fios não tivessem contido, esse poste já estaria no chão. Lá embaixo, o estrago foi maior. Por volta das 6 da noite do último sábado, esse Siena ficou quase destruído após uma colisão. O Siena trafegava exatamente nessa direção aqui da Avenida Bernardo Vieira. Foi quando um outro veículo ainda não identificado acabou trancando o motorista, que foi obrigado a desviar o veículo para essa direção aqui e acabou atingindo o poste em frente. Uma viatura da Força Tática vinha passando pelo local e prestou socorro. Estávamos em patrulhamento de rotina aqui na Bernardo Vieira, patrulhamento normal, quando escutamos uma pancada, né? E ao nos aproximar, foi identificado que esse cidadão no veículo tinha colidido com um poste, né? E aí fizemos os procedimentos corretos, solicitamos o SAMU, informamos ao pessoal do CPRE que está para chegar no local, com os procedimentos legais, né? Segundo a esposa da vítima, como foi que o acidente aconteceu? É segundo ele mesmo, que ele está consciente, o condutor do veículo. É outro cidadão em um veículo que ele não soube precisar cor nem modelo, deu uma trancada nele, né? E dessa trancada ele perdeu o controle e veio a colidir. Erivaldo Melo da Silva dirigiu o carro ao lado da esposa. Os dois tiveram ferimentos leves e passam bem. Ainda bem. Já na sexta eu presenciei um acidente horrível em Caiçara do Rio do Vento. Um caminhão baú pegou de frente um casal
estava numa motocicleta, um vigilante, né, de Santana do Mato. Fazia tempo, eu já tinha visto, mas fazia tempo que eu não avistava uma coisa tão feia como aquele acidente. Meu Deus do céu. Vai ler essa nota ou a gente encerra o programa? Rapaz, está aparecendo no seu vídeo agora, Ivanildo Clemente, de 25 anos de idade. Está sumido desde a última quarta-feira, quando saiu do bairro Quebra Fuzil, em São José de Mipibu. Destino ignorado pela família. Quem tiver qualquer informação, liga para os números 9406-9103 ou 9450-2247. Estou indo embora, viu? Obrigado.